Ative o sino, logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o um jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o um jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso, aí vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí já vai ser automaticamente redirecionado para o jogo ao vivo. Galera, para você estar tá assistindo o jogo ao vivo, é muito simples. Apenas deixe o like aí nesse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino. Logo após você ter feito isso aí, vem aqui no chat ao vivo e o link da transmissão vai estar aqui fixado para vocês. Clicando aí, já vai ser.